Oi, pessoal. Para hoje, nosso objetivo é conhecer os fundamentos, o começo da teoria cinética dos gases, certo? Então, do que se trata? A teoria cinética dos gases, como o nome diz, na parte cinética, tem a ver com o movimento. No caso, o movimento das partículas que a gente imagina que constituem um gás. Certo? Então, né, a gente já tem um conhecimento do modelo, de vários modelos para gases, sendo que o mais simples dele é o modelo do gás ideal, que captura as propriedades, vamos dizer assim, básicas desse estado físico. E o que que a gente quer fazer? A gente quer explicar e aprofundar a nossa compreensão sobre a matéria, no caso, o estado gasoso. E então a maneira de fazer isso é tratar o sistema como um conjunto de partículas, certo? E usar as leis da física, da mecânica. E modelando como um sistema mecânico, a gente começa a perceber várias coisas como energia cinética das partículas, a gente vai conseguir falar na velocidade das partículas. A gente vai conseguir, então, enfim, destrinchar uma série de características que só com um modelo simples como PV igual a nRT a gente não consegue. Então, é isso. Por que somente estado gasoso? É porque é o modelo mais simples, certo? A gente tem teorias cinéticas, tem como fazer construir modelos cinéticos para sólidos, para líquidos. Para gases não ideais, sim, tudo isso é possível. Mas o mais simples seria um modelo para gás ideal. Então é isso que a gente vai começar, certo? E vamos lá. Então, o grande lance é estabelecer relações entre o nível submicroscópico da matéria, né, das nossas teorias sobre a matéria, e os fenômenos macroscópicos, que são os que a gente realmente observa e mede no laboratório, certo? Então a gente vai ter que fazer conexões nos dois sentidos aqui. E o submicroscópico, né, é o nível, então, dos átomos, moléculas. E basicamente, são coisas que a gente não visualiza, certo? A gente não pega um átomo na mão, a gente não vê uma molécula, a gente imagina, a gente constrói modelos. Então, isso aqui a gente diz também que é um espaço da teoria, certo? Enquanto que o macroscópico é um espaço do quê? Das medições e observações, certo? Então, tá. Como é que a gente vai construir esse modelo para os nossos gases? Qual é a mecânica que a gente vai usar? Bom, a ideia, a gente poderia, né, duas possibilidades, mecânica quântica e mecânica clássica, e já basta para nós usar a mecânica clássica, certo? Então a gente vai usar ela, né, não é a única hipótese, mas a gente vai usar a mecânica clássica, com conceitos ali. Força, conceitos newtonianos, e energia, momento, velocidade, posição. O nosso gás vai ser feito então de partículas, pequenas partículas, certo? E essas partículas vão ter que tipo de tamanho? Bom, como é que vai ser o movimento delas? Como é que vai ser as colisões delas? Bom, o tamanho, tá? Vai ser um tamanho muito pequeno. Nós vamos supor isso para que a gente possa, né, considerar a matéria como basicamente um monte de espaço vazio com algumas partículas ali, e elas até podem colidir de vez em quando, mas é raramente, certo? Na maior parte do tempo, uma partícula, uma molécula está viajando através do espaço, certo? Do espaço basicamente vazio. Ela raramente vai colidir com outra partícula. Até não é que raramente, tá? As colisões até são frequentes, mas a maior parte do tempo ela não está
participando de interações com outras, de colisões com as outras. O movimento, então, a gente vai imaginar, né, que na maior parte do tempo é um movimento retilíneo uniforme. Certo? Vamos ignorar a força da gravidade que poderia, né, deixar o movimento menos retilíneo, poderia ter curvatura no movimento das moléculas, porque a gente tem razões para suspeitar que a velocidade das partículas realmente é muito grande e a força da gravidade acaba não importando muito. E ao fazer esse movimento retilíneo uniforme, é claro, pode haver colisões, certo? Há colisões? Há colisões, mas elas são colisões do tipo elástico, certo? Colisões elásticas. E o que significa isso, né? São colisões em que a energia mecânica ela é conservada. Tá bom? Ela é conservada. Então, se eu tenho duas moléculas de gás que colidem entre si e elas depois se separam de novo, a energia cinética delas ao todo, a energia potencial mais cinética somadas, que é a energia mecânica, ela vai se manter constante. Então, nesse sentido, é diferente, por exemplo, das colisões das bolas de bilhar numa mesa de sinuca, certo? Porque elas podem colidir, elas podem atravessar o espaço ali, mas elas vão perdendo energia com o passar do tempo, certo? Eu dou uma tacada, mas elas não vão ficar se movendo para sempre, porque essa energia vai se dissipando e vai gerando calor. Aqui no nível submicroscópico, não é isso que acontece. As colisões são elásticas, basicamente, né? Se o teu sistema está confinado ali, a energia não tem como escapar para fora do sistema, as tuas moléculas vão ficar se movendo para sempre. Bom, então, com esse tipo de ideia, a gente vai começar o nosso desenvolvimento da teoria. E para ir com calma, para ir de uma maneira suave, vamos imaginar um gás mais simples possível de uma partícula numa caixa unidimensional, certo? Eu quero uma partícula, na verdade, que ela só se move em uma direção. Só para facilidade aqui, para a gente começar a construir um modelo, certo? Então aqui você pode imaginar essa caixa, ela tem uma parede aqui à esquerda e outra aqui à direita, a um comprimento L, sobre o eixo X, certo? Essa partícula tem uma velocidade Vx e ela vai se mover até a parede, onde ela vai colidir, uma colisão elástica, e vai voltar. E vai ter outra colisão elástica na parede esquerda, e vai ir para lá de novo, e assim por diante. Ela vai ficar indo e voltando, né, eternamente, certo? Então, é óbvio que esse gás de uma única partícula, ele pressiona as paredes, certo? Nós temos aí uma explicação já de por que que existe a pressão gasosa. E dá para visualizar isso em um modelo. Certo? Deixa eu colocar aqui. Vocês observam essa molécula indo e voltando, ela bate nas paredes. A energia não se dissipa, as colisões são elásticas, então ela fica para sempre indo e voltando. Tranquilo? Então essa é a ideia. Pergunto para ti, o que que eu poderia mudar nesse sistema para que as colisões ficassem, né, vamos dizer, gerassem mais pressão sobre a parede, para que as paredes esquerda e direita fossem um pouco mais pressionadas pela partícula. Então, duas coisas que eu posso fazer. Tá, uma delas é botar um movimento mais rápido na minha partícula. Eu vou aumentar aqui a velocidade dela. Então, ela pressiona mais as paredes, certo? Isso é uma possibilidade. Mas tem outra coisa que eu posso fazer.
Qual é a outra coisa que eu posso fazer? Pausar aqui, pausa. Tu percebe que a caixa em que essa partícula se encontra, ela tem um tamanho. E eu poderia fazer uma caixa de um tamanho diferente. Vamos fazer uma caixa um pouco menor. Aqui você parece que a partícula cresceu, mas na verdade a caixa está menor e a gente está enxergando mais de perto. E agora? Você percebe que as colisões com a parede, nessa parede são mais frequentes, certo? Então, fazendo uma caixa menor, o número de colisões por unidade de tempo aumenta. Tranquilo? Bom, vamos equacionar isso, certo? Então, a gente já entende como é que o gás pressiona as paredes por colisões e dois fatores que deixariam o gás pressionando mais fortemente, aumentar a velocidade da partícula e diminuir o tamanho da caixa. Então, por gentileza, vamos calcular o tempo que leva, né, entre as colisões. Para a gente começar a desenvolver um modelo para isso, vamos imaginar que eu estou interessado nas colisões que ocorrem aqui, certo? As colisões nesta parede. E então, por favor, quanto tempo a nossa partícula leva? Digamos que ela está vindo, ela vai colidir aqui com a parede, ela colidiu. Aí o que acontece? Bom, a partir daqui, quando é que ela vai colidir de novo? Ela vai ter que retornar até lá o início da caixa e depois vir tudo de volta aqui para bater novamente. Concorda? Então, a nossa partícula percorre uma distância igual a 2L entre uma colisão e a outra aqui nessa parede. Bom, essa distância, né, 2L, ela também tem relação com o tempo que leva entre as colisões, certo? Então, eu vou dizer que o tempo eu vou chamar esse tempo entre colisões de delta t. E aí, consequentemente, a velocidade na direção x da minha partícula vai ser dada pela distância sobre tempo, certo? E então, eu vou dizer que a distância 2L é percorrida num tempo delta t, e isso, a razão entre os dois é igual à velocidade. Então, eu posso, né, reorganizar esses termos. Resultado, o valor de delta t é igual a 2L dividido por Vx. Tu concorda com isso? Eu passei multiplicando uma coisa e dividindo a outra, certo? Passei o delta t multiplicando para o outro lado e o Vx passei dividindo. Tranquilo? Então tá. Então agora que a gente sabe de quanto em quanto tempo as colisões acontecem, a próxima pergunta é quanta força a partícula exerce em média sobre uma dessas paredes? Eu vou questionar, né, digamos, sobre essa parede ali da direita, certo? Quanta força é exercida em média ao longo do tempo, certo? Em média ao longo do tempo. Bom, a partícula não fica ali pressionando o tempo, né, de uma maneira contínua. Ela dá pancadas de tanto em tanto tempo, de delta t em delta t, a partícula vem lá e dá uma pancada na parede. E depois só novamente após outro delta t é que vai colidir de novo com a parede e exercer de novo, né, essa força. Então, como eu quero saber em média ao longo do tempo, eu tenho que, né, relembrar o conceito de força lá de Newton, certo? Eu não estou falando força igual a massa vezes a aceleração, porque isso seria a força resultante, né? Eu quero apenas a força da colisão. E é o momento transferido
por unidade de tempo, certo? Isso que vem a ser a força. Então, eu posso pensar, né, sendo um momento transferido sobre tempo, é como uma corrente de momento, certo? Intensidade de corrente de momento. E aí, em outras palavras, a força eu vou escrever como a variação do momento sobre o delta T. Então, em média, né, ele vai ter uma variação de momento, uma transferência de momento a cada colisão, e essa colisão ocorre a cada delta T, unidades de tempo. E aí, essa razão entre delta P e delta T vem a ser a força média exercida. A gente tem que calcular essas duas coisas aqui. Como que a gente vai calcular? Imagina a seguinte situação: a partícula está prestes a colidir com a parede. Então, nesse caso, vamos dizer, antes, ela tem um momento P igual a m vezes v. No caso, é componente x, certo? Então, m vezes vx. Depois que a partícula colidiu, o momento passa a ter o sinal contrário, porque a velocidade inverteu. Então, fica menos m vx, certo? Então, quanto que foi o delta P, a variação de momento, da partícula? Ela vinha com um momento positivo e ela volta com um momento negativo. Então, o delta P seria o final, que é menos m vx, menos o inicial, que é mais m vx, certo? Então, vou botar aqui. Esse aqui é o final e esse aqui é o inicial. Então, o que que resulta? Isso aqui resulta menos e menos dá menos 2mvx. Então, isso aqui está me falando que a partícula ela perde 2mvx de momento. Então, qual é que é o destino desse momento? Para onde esse momento foi? Bom, esse momento esse momento essa quantidade de movimento, né, foi para a parede, certo? Quem recebeu esse momento foi a parede. É ele que está sendo transferido para a parede e com isso tem o efeito de pressionar a parede. Então, eu digo, né, que na parede a variação de momento, delta P, é igual a mais 2mvx. Correto? Então tá. É claro que a velocidade da partícula afeta, né? Quanto mais rápida a minha partícula, mais ela vai transferir momento para a parede, mais ela vai conseguir pressionar a parede. E também, quanto mais pesada, quanto mais massiva for a minha partícula, mais momento vai ser transferido para a parede também, certo? Então, a gente já pode, né, já estamos em condições de calcular a força. Então, a força em média sobre a parede vamos calcular F é igual a delta P sobre delta T. Resultado, você tem F igual a 2mvx sobre, qual era o tempo mesmo?
2L sobre dx. Tranquilo? Consegue cortar alguma coisa, reorganizar alguma coisa aqui? Sim, né? Dá para cortar o 2 com o 2. E o vx que está no denominador do denominador, ele sobe. Então fica f igual a mvx ao quadrado sobre L. Tranquilo? Então tá. Essa é a força que é exercida pela partícula em média nessa parede. Outra questão que a gente pode, né, perguntar é quanta energia mecânica existe no nosso sistema. E aqui, de novo, né, vamos lembrar que essa partícula é um corpo em movimento, ela tem energia mecânica. Energia potencial e energia cinética, em tese, é isso que um corpo vai apresentar. Mas não, como a gente não está considerando a gravidade, podemos totalmente, né, desprezar aqui a energia potencial, certo? É uma questão de energia cinética somente o que nós temos nessa partícula aqui. Então, eu posso dizer que, né, vamos escrever da seguinte maneira, que E grande é a energia no sistema. Tá? E eu vou simbolizar com epsilon, um E pequeno aqui, é a energia de uma partícula. Tá bom? Então, neste caso, no caso, mesmo que eu não enxergasse a minha partícula, eu poderia dizer que a energia do meu sistema é a energia daquela partícula lá, certo? E essa energia dessa minha partícula, E, epsilon, é 1 meio da massa vezes Vx ao quadrado, porque é somente a energia cinética na direção x, que é o que ela tem. Agora, quando tu compara esse resultado com aquele outro que a gente tinha escrito lá em cima, que a força na parede era mvx ao quadrado sobre L. Lembra que a gente tinha feito esse resultado também. Você enxerga alguma coisa interessante aqui? Pois é, né, cara? Você está vendo que o termo m vezes vx ao quadrado aparece nos dois, certo? Então isso aqui, ó, só não tem um meio na frente, senão seria a energia cinética. Então esse termo que está aqui, na verdade, ele é o dobro da energia cinética, certo? Você pode dizer que, juntando as duas peças, que F é igual à energia cinética da minha partícula, vezes 2 sobre L. Então, isso me leva ao que eu chamo de equação fundamental da teoria cinética dos gases, para esse gás, que é um gás de uma partícula só em uma dimensão, em que eu vou escrever que a força exercida na parede vezes o comprimento, que seria o tamanho da caixa, é igual a m vezes vx ao quadrado, ou também posso dizer, né, que F vezes L é igual a duas vezes a energia cinética da minha partícula, certo? Energia cinética de translação. Eu vou chamar esse epsilon na direção x, certo? Ou energia cinética na direção do movimento x, certo? Tem alguma coisa a ver com alguma semelhança que tu enxerga com P vezes V igual a MRT que a gente conhece? Você percebe alguma semelhança? Pois é, né, gente? Vocês podem começar a mapear algumas coisas. Você tem aqui F
Basicamente, tem a ver com quanto, né, as paredes são pressionadas. Então, isso é análogo à minha pressão. Você tem um outro termo, L, que tem a ver com o tamanho da caixa. Bom, isso seria análogo ao volume. E você tem esse termo mvx ao quadrado, que se traduz na realidade como algo ligado à energia cinética, e ele mapeia em quê? Na temperatura, certo? Então, a temperatura, né, que a gente está acostumado a ver na equação do gás ideal, ela tem relação com a energia cinética das moléculas. E é isso que a gente foi ensinado desde criança, né, que quando o sistema tem maior temperatura, está mais quente, é porque as partículas estão se movendo com mais energia. Então, a gente está chegando, né, numa ideia coerente. Só que, por enquanto, esse é um modelo muito simples, certo? É um modelo em uma dimensão com uma partícula só. A gente vai ter que avançar e construir um modelo mais completo. Tá bom? Então tá, vamos fazer isso. Para o nosso próximo passo, a gente vai pegar uma partícula só em uma caixa tridimensional. Então, aqui está essa caixa. A partícula, você observa a partícula aqui e um vetor velocidade, certo? O vetor velocidade, eu posso salientar ele aqui do lado. Eu poderia ter botado aqui uma flechinha em cima para destacar que é um vetor. E, enfim, vamos caracterizar o movimento dessa partícula. Tem três componentes, né? Se a gente colocar em coordenadas cartesianas, x, y e z. Então, a gente diz que essa partícula tem 3 graus de liberdade no seu movimento, porque são três direções que têm valores independentes, né, para essas componentes. Então, eu vou dizer aqui que a minha velocidade v é um vetor com componentes vx, vy, vz. Então, isso aqui é o vetor velocidade. Mas eu posso também, né, colocar o módulo da velocidade, ou módulo do vetor velocidade, que eu vou escrever simplesmente v. E ele é igual a quanto, pessoal? Bom, se vocês recordam Pitágoras, vocês sabem que pegando vx ao quadrado mais py ao quadrado, vocês podem calcular essa hipotenusa aqui na base, certo? Somando com vz ao quadrado, vocês têm aqui o módulo do vetor, certo? O comprimento do vetor velocidade. Então, isso quer dizer que v ao quadrado vai ser igual a vx ao quadrado mais vy ao quadrado mais vz ao quadrado. Ele tem, né, esses três componentes aqui somados. No caso do momento, vocês sabem que momento é uma grandeza vetorial também. Momento, simbolizado com a letra P, né, ele é um vetor, ele é dado por massa vezes o vetor velocidade, certo? E ele tem, então, os três componentes, né? Você vai ter aqui o vetor momento, ele tem componente Px, Py, Pz, e pode ser calculado também uma relação semelhante a essa dos quadrados aqui das velocidades. A energia cinética daquela partícula que está ali, ela também pode ser calculada tranquilamente. A energia cinética, certo? É uma energia cinética de quê? De translação. Porque nós estamos falando dela se mover através do espaço. Poderia existir alguma outra energia cinética? Bom, talvez outras partículas pudessem ter movimentos de rotação e outras coisas mais. Nesse momento, vamos considerar apenas energia cinética de translação. Então, eu vou resumir aqui: energia cinética de translação é igual a 1/2 de m
V ao quadrado, certo? Mas V ao quadrado eu posso desempacotar. Percebe que V ao quadrado ele é Vx ao quadrado mais Vy ao quadrado mais Vz ao quadrado. Então eu vou desempacotar assim: energia cinética de translação é igual a 1 meio de N Vx quadrado mais Vy quadrado mais Vz ao quadrado. Assim. E aí você pode, né, usando propriedade distributiva, efetuar as três aqui, e cada um dos termos que vai surgir, ele é um termo de energia cinética em uma componente, certo? Então isso aqui vai resultar: energia cinética de translação vai ser a energia cinética na componente X, mais a energia cinética na componente Y, mais a energia cinética na componente Z. Então você tem três componentes de energia cinética somadas. Tranquilo? Bom, a próxima coisa que a gente pode desenvolver é a pressão que a partícula exerce em cada parede, certo? Vamos voltar aqui na figura. Gente, no início a gente tinha falado de uma caixa em que a aresta tem comprimento L. Era uma caixa unidimensional, então era apenas o comprimento L. Aqui nós temos faces quadradas, a caixa é um cubo, então a área de uma face é L ao quadrado e o volume é L ao cubo, certo? Vocês podem observar que essa partícula aqui, ela está se movendo um vetor com a componente aqui na vertical muito maior do que as componentes horizontais, tranquilo? Então é claro que essa partícula aqui ela vai exercer maior pressão nas paredes que cruzam o eixo Z do que nas paredes que cruzam o eixo X e Y, certo? Então cada parede ela vai ter uma pressão em média ao longo do tempo, que nada mais é do que a força que a partícula exerce em média ao longo do tempo, dividido pela área da parede. Então, vamos colocar aqui, ó, a pressão na parede que cruza o eixo X seria a força média que é exercida ali sobre a área, certo? A pressão sobre a parede que cruza o eixo Y seria Fy sobre a área. E o Z, sobre o eixo Z, também, mesma ideia, certo? Vamos fazer uma delas, tá? Porque as outras vão ser a mesma lógica. O que acontece? Essa área A, ela nada mais é do que L ao quadrado, porque é uma face quadrada. Então eu vou dizer que a pressão X, né, vou puxar aqui, pressão X, vezes a área é igual a Fx, tranquilo? Então, consequentemente, pressão X vezes L ao quadrado é igual àquele Fx, tranquilo? Agora, quem é esse Fx que aparecia aqui? Bom, gente, vocês sabem que o movimento no eixo X, no eixo Y, no eixo Z, é um movimento, cada um tem a sua própria componente, é um movimento que ocorre de forma independente, certo? Eu poderia dizer aqui, ó, componente X, componente Y, componente Z, são valores totalmente independentes. Uma maneira de a gente visualizar isso é aqui, ó. Percebe que eu tenho aqui um átomo, a simulação está pausada, mas eu vou. Observa o que acontece com a velocidade componente x e y. Certo? Componente x se mantém quando ela vai de uma parede até outra e troca o sinal quando colide lá. O y não é afetado pelas colisões esquerda e direita, e x não é afetado pelas colisões de cima e de baixo, certo? É isso. Então são movimentos independentes em cada dimensão. Dessa maneira,
Eu vou, né, pegar aqui. E assim como eu tenho essa equação com a componente x, eu vou ter outras iguais com a componente y e com a componente z do movimento. Agora, pergunta: essa força aqui a gente já não calculou anteriormente no problema mais simples, o problema unidimensional? É, a gente calculou. E qual é o valor dela? Essa aqui, ela valia fx era quanto? Olha lá. Aqui a gente já tinha isolado. Aqui, ó. 2 epsilon sobre L ou mvx quadrado sobre L. Então vamos lá. Mvx quadrado sobre L ou 2 epsilon x sobre L. Dá para usar qualquer uma das duas, tá bom? Então tá. Você vai desenvolver isso. Resultado. Vou colocar aqui desse lado. Px L quadrado é igual a m vx quadrado sobre L, e eu consigo deslocar o L. Px L ao cubo é igual a m vx ao quadrado. Quem é L ao cubo? Esse cara aqui é conhecido, ele é o volume da nossa caixa. Então, Px vezes o volume da nossa caixa é igual a mvx ao quadrado, certo? Então, tá aí. Temos uma equação fundamental aí para nossa partícula na caixa tridimensional. E outras iguais a ela com y e com z. Dá para fazer escrever de maneira alternativa o quê? Px vezes v é igual a 2 epsilon x, certo? Energia cinética na direção x. Posso escrever assim também, concorda? Porque mvx quadrado é o dobro da energia cinética daquela partícula. Tranquilo? Então tá. Assim como tem para x, vai ter para o componente y, para o componente z também. Então tá, a gente já fez em uma caixa tridimensional com uma partícula, e o próximo passo é colocar um número n grande de partículas. E aí a gente vai ter o nosso gás como é um gás que a gente está acostumado, certo? Então, n. O número de partículas vai ser um número bem grande. Certo? E aí, o que que vai acontecer né, como é que vai ficar a pressão em cima de cada parede? Vamos dizer, a parede X ali, certo? A pressão na parede que corta o eixo X, ela vai ser a soma, certo? A soma das contribuições. Né, das várias moléculas, das várias partículas. Certo? Então eu vou ter que fazer aqui, né, eu posso também escrever aqui, Px vezes L, identificar com uma equação parecida com aquela de antes, vai ser dado como um somatório, certo? Um somatório de m vx ao quadrado, onde eu coloco aqui o índice i desde 1 até n grande, certo? Então aqui índice i, certo? Então a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, assim por diante, vou ter que somar todas
para assim encontrar a pressão. Tranquilo? Eu poderia, né, colocar esse M massa, como é a mesma massa em todas as partículas, eu poderia puxar ela para fora do somatório. Eu poderia colocar assim, M vezes o somatório de Vx ao quadrado. Eu vou botar o índice. Índice I, que varia desde 1 até N grande, aqui o índice. Certinho? Dá para fazer assim. Tá, tem um outro jeito, né? Você também poderia ter colocado assim, ó, pressão X na parede X vezes L. Ah, não. Que vezes L? Era vezes volume, né? Estou escrevendo errado aqui. Vezes volume é igual ao somatório. De igual a 1 até N. Do quê? De 2 vezes a energia cinética na componente X. E daí eu tenho que colocar de novo o índice aqui, certo? Porque cada partícula tem sua própria energia cinética naquela componente X. Tranquilo? Então tá, é claro, eu posso puxar o 2 para o lado de fora. Então ficaria 2 vezes o somatório. Energia cinética X desde índice igual a 1 é N. Tranquilo? Tá bom. Então, isso, né, faz essa soma, né? Você tem a pressão total que é exercida sobre uma das paredes, a parede X que eu chamei. Mas ficou difícil de calcular, porque eu vou ter que somar N grandezas, certo? Um número muito grande de grandezas, que eu nem sei como é que eu vou começar a medir elas em primeiro lugar. Como é que eu faço, né? O que eu deveria fazer se eu quisesse somar todas essas grandezas aí, sendo que eu não conheço elas uma por uma? Quando eu estou numa sala de aula, né, discutindo com as pessoas, eu brinco assim, digamos que eu quero saber a massa somada de todas as pessoas que estão aqui, sem perguntar para cada um o quanto é que cada um pesa. Tem como eu fazer isso? Bom, se eu souber uma estatística da população, digamos que eu sei que naquela população as pessoas tem em média uma massa de 70 quilos e eu tenho 10 pessoas ali. Cara, são 700 quilos. Como é que eu sei? Porque eu trabalhei com o valor médio, certo? E o número de indivíduos que estão ali. Então, esse é o segredo, certo? A gente vai trabalhar com o poder da estatística e dos valores médios, certo? Então, se eu tenho aqui uma grandeza, certo? Vamos dizer que o peso, né, de cada pessoa eu chamo de X, certo? X1, X2, X3, X3, até XN, certo? Eu tenho N pessoas. Então eu posso dizer que esses caras aqui todos somados, certo? O somatório dos x índice i, desde 1 até n, ele vai ser bem fácil de conhecer. Basta eu pegar o valor, o número de pessoas e multiplicar pelo valor médio, certo? E o valor médio eu represento assim. X médio, tá bom? Eu coloco aqui esses parênteses pontudos aqui para representar que é um valor médio, o valor médio daquela grandeza que está ali dentro. Então, esse é o segredo, né? Essa é a nossa estratégia. Tá legal? Então, a gente vai pegar e desenvolver, né, nossa equação, né, voltando.
a equação de antes. O que nós tínhamos aqui? Pressão sobre a parede X vezes o volume, ela tinha sido colocada assim como duas vezes o somatório da energia cinética componente X, certo? Índice I, onde I ia de 1 até N. Então, esse somatório todo aqui, eu vou substituir por alguma coisa mais, né, mais fácil. Eu vou substituir por N vezes o valor médio da energia cinética na componente X, certo? É essa a minha estratégia. Isso, então, é igual à pressão sobre a parede X vezes o volume. Tá, você pode ficar com essa equação aqui. Ou, né, ou você tenha condições de desempacotar essa energia cinética aqui, né? Vamos colocar aqui no cantinho. O que é energia cinética mesmo? Energia cinética componente X é 1 meio de mvx ao quadrado, correto? Então, isso é o que mora dentro desses parênteses pontudos. Eu posso desempacotar, escrevendo então px vezes v é igual a 2 vezes n vezes 1 meio n vx quadrado, assim. Só que é claro que é o valor médio de qualquer grandeza, se eu tenho algumas constantes multiplicando, eu posso puxar elas para o lado de fora. Então, vou ficar assim, com px v igual a 2n vezes 1 meio de n vezes o valor médio de vx ao quadrado. Tá aí. Dá para simplificar? Dá para cortar o 1 meio com esse 2. Então, resultado, px vezes v é igual a n vezes m pequeno vezes vx ao quadrado. Tá aí. Então, outra maneira de escrever a nossa equação, certo? Seja com energia cinética, seja com massas e vx ao quadrado. Tranquilo? Então, percebe o que que essas equações elas estão nos trazendo? Elas estão nos dizendo alguma coisa sobre dados que eu meço macroscopicamente, pressões, volumes, é só usar algum dispositivo para medir a pressão, e o volume a gente sabe, porque a gente pode medir as dimensões do nosso recipiente, enfim, é fácil de conhecer isso. E daí a gente está relacionando com grandezas do mundo submicroscópico, certo? Ah, o número de partículas, que é uma contagem difícil de fazer, ou a energia cinética que cada partícula tem em média, que é outra coisa difícil de saber, porque a gente não enxerga ela, se pertence ao mundo submicroscópico. Então, essa conexão está sendo feita por essa equação aqui, que é uma espécie, né, a gente chama de equação fundamental, que é uma das equações fundamentais da teoria cinética dos gases. Desempacotando a energia cinética com em termos de massa e velocidade ao quadrado, você também tem aqui, né, ainda grandezas do mundo submicroscópico, a massa das suas partículas, seria difícil de saber, tu não consegue pegar um átomo e botar na balança, certo? Mas ele tem uma massa. E a que velocidade ele está indo, certo? Então, a velocidade ao quadrado, é o valor médio disso, aparece aqui na nossa equação. Tá legal? Enfim, com isso em mente, né, a gente dá o nosso próximo passo discutindo a equipartição da energia. Porque ali vocês pegaram uma equação que estava falando em P sobre a parede X. Vai ter outra P sobre a parede Y. Vai ter outra sobre a pressão na parede Z, certo? Cada uma delas, né, P, X, Y e Z, vezes o volume, vai ser igual. Vamos deixar em termos da energia cinética, quem sabe? N vezes 2
ECX, correto? Essa outra aqui, N vezes 2 ECY, médio, certo? E essa última aqui, N vezes 2 ECZ, médio, certo? Então você poderia imaginar, né, que no eixo X, no eixo Y, no eixo Z, cada uma delas vai ser um valor possivelmente diferente. E é verdade, se eu tivesse apenas uma partícula, n igual a 1, cada uma certamente seria diferente. Se tivesse poucas partículas, certamente seriam diferentes, né? Mas, o que acontece quando n é grande, certo? Então, com n grande, a energia cinética das minhas partículas, a tendência delas é que ela não vai se concentrar só na componente X, ou só na componente Y, ou só na componente Z, e nem mesmo vai se concentrar de maneira desigual. Elas vão ter que ser coisas iguais, essas três componentes aqui. E deixa eu botar isso aqui, né, ilustrar isso numa simulação. Imagina essa situação aqui. Uma situação totalmente artificial em que as moléculas só se movem para a esquerda e para a direita, certo? Então é claro que um gás dificilmente poderia existir nesses termos. Vou deslocar aqui, ó, eu vou deslocar um pouquinho uma delas para que uma colisão aconteça. Vou botar meio que aqui para que ela acabe passando perto de outra. E observa o que vai acontecer. Olha só, elas têm ainda energia cinética só na direção X? Não, certo? Elas inicialmente o movimento era totalmente na direção X, mas agora a energia total das partículas, ela foi dividida igualmente. Ela não tem por que preferir a direção X em relação à direção Y. As duas vão ter, vamos dizer, a mesma possibilidade de guardar energia, certo? As duas componentes têm a mesma possibilidade de guardar energia. Então, cada partícula aqui, ela tem 2 graus de liberdade, né, em x e em y, e o sistema como um todo vai repartir o total de energia cinética de maneira igual nas duas direções aí, certo? Então, é isso. Eu vou dizer então, né, que com um número de partículas grande, o que acaba acontecendo é que a energia total, a energia cinética total, vai se repartir. Por igual. Igual, em média. Entre as três componentes, tá bom? Então, isso quer dizer que esse valor ECX que está aqui, ele vai ser igual a esse outro valor ECY que aparece aqui, e esse aqui vai ser igual a ECZ que aparece aqui. E cada um é um terço da energia cinética média que existe ao todo no meu sistema, certo? É isso. Então, dessa maneira, né, nesses termos também, as pressões vão ser iguais, tá? A pressão sobre a parede X vai ser igual à pressão na parede Y, que vai ser igual à pressão na parede Z. Então, a gente está falando de equipartição de energia, e isso explica, né, as pressões iguais sobre todas as paredes. No fundo, é a lei do acaso ali, o movimento aleatório das moléculas vai dar tanto movimento na direção X, quanto na direção Y, quanto na direção Z, em média, certo? Então tá, eu vou poder escrever, né? Já que pressão em qualquer uma delas é igual, eu posso começar a falar na pressão vezes o volume é igual. O que a gente tinha escrito? N vezes 2 vezes o valor médio da energia cinética na direção X.
Essa aqui poderia ter usado x, y, z, dando a mesma, certo? Então eu posso escrever nesses termos, ou posso escrever ainda, p vezes v é igual a m vezes m vx médio ao quadrado, certo? Não dá para colocar nesses termos aqui, porque eu desempacoto, né, que ECX é 1 meio m vx ao quadrado. Ao desempacotar daqui, eu chego nesses termos aqui, onde o 2 tem o cancelamento com 1 meio. Tranquilo? Então tá. Então isso aqui não deixa de ser a equação fundamental da teoria cinética dos gases, uma roupagem em que eu usei a componente x como a minha referência, certo? Agora, relembrando, né, que esse x em média, ele é apenas um terço, um dos três componentes, então eu posso dizer que é um terço da energia cinética de translação das minhas moléculas, certo? Média. Então eu posso botar em outros termos, assim, P vezes V é igual a M vezes 2, e agora eu vou colocar assim, o valor médio da energia cinética de translação sobre 3, certo? Então eu estou pegando essa parte aqui e substituindo por isto, certo? E aí eu chego aqui. Então isso aqui você pode reorganizar para deixar só bonitinho. Eu vou dizer assim, então, PV é igual a 2 terços de N vezes EC translacional, energia cinética de translação das nossas moléculas. Tá aí. Então, essa aqui é uma forma de escrever a equação fundamental da termodinâmica, em que eu coloquei a energia cinética da molécula, a energia cinética média da molécula, e não só uma das componentes. Por último, né, você pode desempacotar essa energia cinética ali, porque a energia cinética de translação, ela é 1 meio de mv ao quadrado. Então, você pode desempacotar que nem antes, vai cancelar 1 meio e vai aparecer a massa. Então, fica P vezes V é igual a 1 terço de N vezes M vezes o valor médio de V ao quadrado. Então, olha só que interessante. Se você pegar a pressão e o volume numa medição experimental, se você souber quantas moléculas tem ali, e você souber a massa, você tem condições de ter esse parâmetro aqui de velocidade, certo? Esse valor médio que está aqui, ele te diz algo sobre a velocidade das partículas. Ou então, pela equação de cima, você pode deduzir algo sobre a energia cinética média de translação das suas partículas, certo? Então, vamos guardar essas duas equações aqui e também vamos guardar essas duas equações aqui, certo? Elas vão ser bem úteis para os cálculos e para relacionar medidas macroscópicas com outras grandezas no nível submicroscópico. Fechou? Bom, exercício. Você tem um recipiente, e esse recipiente tem 1 mol de argônio nas condições padrão de temperatura e pressão. Vou botar aqui as moléculas de argônio, moléculas não, átomos, elas têm seu movimento ali dentro. E condições padrão de temperatura e pressão, isso te fala que a pressão é 1 bar e a temperatura é 0 graus Celsius, isto é, 273 Kelvin. E nós estamos sendo questionados qual é a energia cinética média, certo? Energia cinética média, isto é, o valor médio da energia cinética de translação dos nossos átomos de argônio.
Então, qual é a equação que vai nos servir? Cara, volta aqui, tem uma que traz energia cinética de translação? Sim, é esta. Então, bora usar ela. PV é igual a 2 terços de N EC de translação, certo? Então é essa a equação que você vai usar. Por favor, pausa o vídeo e tenta resolver. Pausou? Fez? Tá, vamos ver como é que se resolve isso. Quando eu vejo aqui pressão vezes volume, certo? Eu acho que é bem tranquilo a gente se dar conta que, sendo um gás ideal, a gente está, na verdade, dizendo nRT. É uma coisa igual a nRT, certo? E nRT, sendo que a temperatura é dada e o N também é dado, porque é 1 mol, era 1 mol? É 1 mol. Então, nRT vai ser bem fácil de calcular. N 1 mol, mol, R. Eu quero unidades boas para eu expressar a energia depois. Acho que vou usar algo que tem joule. Então, 8 com 314 joule sobre mol Kelvin. E temperatura é 273 Kelvin. Resultado. Efetuando. 273 vezes 8 com 314 e vezes 1. 2.270, arredondando então, nRT é 2.270. Que unidade sobrevive? Somente joule, joule, né? Porque o mol vai cancelar com o mol e o Kelvin vai cancelar com o Kelvin. Então, 2.270. Isso aqui eu vou então escrever. 2.270 joules é igual a 2 terços de N vezes energia cinética de translação média. N, para esse N grande aqui, esse N grande, vou botar aqui no cantinho, N grande é 1 mol, então é 6,02 vezes 10 na 23. E é isolar, certo? Desenvolve aí e calcula. Eu vou calcular aqui também, então. 2.270 vezes 3 sobre 2. E dividido isso por 6,02 vezes 10 na 23. 5,66 vezes 10 na menos 21 joules. 5,66 vezes 10 na menos 21 joules. Então, faz sentido que seja uma energia super pequena? Sim, porque a gente está falando de energia cinética média de um átomo, certo? Não é o total de energia cinética, foi o valor médio para um átomo dentro do nosso modelo. Então tá, um valor bem pequenininho, tá aí. O próximo conceito aí que seria interessante a gente discutir é velocidade média versus velocidade RMS. Por que eu quero entrar nesse assunto? Cara, é o seguinte. Quando eu tenho aqui, imagina que eu tenho aqui três átomos, tá? Eu tenho três átomos, um com uma velocidade de 100 metros por segundo. O outro tem uma velocidade de 200 metros por segundo. E o terceiro tem uma velocidade de 300 metros por segundo. Se eu somar tudo e fizer a média, eu tenho velocidade média, correto? Então, 100 mais 200 mais 300 dá 600, dividido por 3, o valor médio é 200 metros por segundo. Isso aqui é a velocidade média dos átomos que eu considerei aqui. Agora, a velocidade RMS, cara, ela é outro conceito, certo? Você
Define velocidade RMS como a raiz quadrada do valor médio de V quadrado. Ou seja, vocês têm aqui um valor médio de velocidade ao quadrado, dimensionalmente é uma velocidade ao quadrado, só que você tira a raiz quadrada para que volte a ter dimensão de velocidade. Lembra que anteriormente apareceu, né, esse termo aqui com velocidade média ao quadrado, certo? Então isso aqui tem dimensão. Tem dimensão de velocidade ao quadrado. E se eu tirar a raiz desse negócio, eu vou ter um valor típico da velocidade. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e calcular as velocidades ao quadrado, primeiramente. A velocidade da primeira, da segunda e da terceira partícula, todas elas ao quadrado. Então, o que que resulta? A primeira, 100 vezes 100 dá 10.000 metro quadrado por segundo quadrado, certo? 200 vezes 200 dá 40.000 metro quadrado por segundo quadrado. E 300 vezes 300 dá 90.000. 90.000 metro quadrado por segundo quadrado. Primeiro, qual é o valor médio de V quadrado? O valor médio de V quadrado eu tenho que somar os 3 e dividir por 3. Então, 10 mais 40 mais 90. 10 mais 90 dá 100, dá 140. Então, 140 mil metro quadrado por segundo ao quadrado. Agora eu vou tirar a raiz desse negócio para que volte a ser uma espécie de velocidade. E a raiz disso, então, é VRMS. Então, é a raiz desse negócio, raiz de 140.000 metro ao quadrado por segundo ao quadrado, quanto é que dá? 140.000, raiz 374. E uns quebradinhos, né? 374 e uns quebradinhos, metros por segundo. Então, Tchê, o que que aconteceu aqui? É para a gente entender, tá, que aquele valor médio de V quadrado, se eu tirar a raiz, não dá o valor médio da velocidade. Certo? O valor médio da velocidade seria 200 metros por segundo. 374 metros por segundo ainda está próximo dos valores típicos de velocidade das partículas desse sistema. Mas não é a mesma coisa que velocidade média, certo? Então você deve pensar na velocidade RMS como um valor típico. Típico e fácil de calcular. Para a velocidade de uma partícula. No gás. Tá legal? Então, quando a gente volta lá naquelas equações e olha essa equação que tem V quadrado médio, pensa que isso aqui é um caminho para chegar no VRMS, que é um valor típico da velocidade das suas moléculas. Mas não é exatamente a mesma coisa que velocidade média, tá bom? Então tá.
Exercício. Calcula a velocidade RMS dos átomos de argônio do exercício anterior e o que que ele significa. Então, no exercício anterior, a gente encontrou que o valor médio da energia cinética de translação era um átomo de argônio teria em média a energia cinética de 5,66 vezes 10 na menos 21 joules. Certo? Foi o que a gente determinou. Está aqui. Queremos o valor da velocidade RMS. Então, qual a equação que tu gostaria de usar? Pensa se tu gostaria de aproveitar uma dessas equações aqui. Sim ou não? Eu aproveitaria uma delas, tá? Você pode, né? Sem dúvida, você tem como aproveitar o resultado que a gente já obteve de energia cinética de translação, descobrir a massa de um átomo de argônio e, por conseguinte, isolar o V quadrado. Você pode trabalhar por esse caminho, mas você também pode utilizar essa equação aqui, em que, se tu perceber, a massa m é a massa de um átomo de argônio, mas ela está multiplicada pelo número de átomos, certo? Percebe que, se você multiplicar esses dois aqui, vai dar a massa do sistema, a massa total dos teus átomos de argônio, certo? Tem n átomos, cada um com a massa m pequeno. De acordo? Então eu sugiro essa estratégia. Vamos resolver por essa estratégia aqui e ver se a gente consegue chegar lá. Então, P vezes V é igual a 1 terço N grande vezes N pequeno vezes o V quadrado, certo? Como eu estou falando de 1 mol de argônio, eu vou na tabela periódica e eu encontro ali 39,95, vamos botar 40, valor arredondado, certo? A tabela periódica está assim, 40. Então, eu tenho uma massa, 40 gramas, porque é 1 mol. P vezes V, a gente já calculou, é a mesma coisa que nRT. De acordo? Quanto é que é isso? Tinha dado. Quanto? 2.270 joules. Ops. 2.270 joules é igual a 1 terço vezes a massa. Opa, vamos trabalhar dentro do sistema internacional. Então, 0,040 kg vezes V quadrado. Você vai isolar e desenvolver. V quadrado médio, o que tu encontra? Eu vou fazer aqui. Isso aqui está dentro do sistema internacional, então é 170.250 metros quadrados por segundos ao quadrado. Por conseguinte, a velocidade RMS é a raiz quadrada desse valor. A raiz quadrada é isso, 412,6, 413, arredondando, 413 metros por segundo. Então, está aqui a resposta final. Então, olha que interessante, a gente tem, nossa teoria está nos dando a velocidade de uma partícula de argônio, certo? Em média, né? Média não, em valor típico, o valor é RMS, 413 metros por segundo. Não é bem a velocidade média, mas é perto da velocidade média das suas partículas. Fechou? Então, tu pode ter uma ideia que as partículas de argônio, elas se movem até bem rápido, né, dentro
do gás. Tranquilo? Um último exercício aqui. Por favor, demonstre que a energia cinética de translação que existe nas partículas de um gás ao todo, ou seja, a soma de todas as partículas, é esse valor aí, 3 meios de P vezes V. Pausa o vídeo e faz. Tenta, faz a tua tentativa. Fez? Vamos ver então. Suponho que tu tenha escolhido uma forma da equação da teoria cinética dos gases que fala em energia, certo? Então você tem uma que fala assim, P vezes V é igual a 2 terços de N vezes valor médio da energia cinética de translação. Você tem uma assim lá, não tem? Pois é. Quando tu pega o valor médio da energia cinética de translação de uma molécula ou de uma partícula e multiplica por N, você está calculando, na verdade, o quê? Isso aqui é a energia total, certo? Concorda? Se você multiplicar o valor médio por quantas unidades tem, você tem um total? Legal, então agora é só fazer o próximo passo. Você vai escrever P vezes V igual a 2 terços dessa energia e você vai isolar essa energia. Então, resultado E igual a 3 meios de P vezes V. Feito. Maravilha. Agora um exercício com números. Uma garrafa aparentemente vazia, ela tem na verdade 1 litro de ar à pressão atmosférica. Quanta energia cinética de translação tem naquelas moléculas ali dentro? Parece um trabalho para a equação que a gente acabou de deduzir. Pausa o vídeo, faz a tua tentativa. Bom, vamos ver então. Gente, vamos trabalhar com E igual a 3 meios de P vezes V, certo? Essa aqui é a energia cinética de translação. Certo? Bom, pressão ambiente é quanto? 1 bar, aproximadamente 1 bar. E o volume está ali, 1 litro. Bom, o que eu posso dizer sobre 1 bar? Que pressão é essa? Cara, 1 bar é a mesma coisa que 100.000 pascais. Concorda comigo? 100.000 pascais é o quê? 100.000 pascais seria 100.000 newtons por metro quadrado, de acordo? Agora, você sabe muito bem que se multiplicar newton por metro e aqui o denominador metro quadrado também multiplicar por metro, você tem um resultado que é newton vezes metro é joule. De acordo? E metro quadrado vezes metro é metro cúbico. De acordo? Então esse 1 bar ele está se saindo igual a 100 mil joules por metro cúbico. O que seria um metro cúbico? Um metro cúbico é a mesma coisa que 1.000 litros. 100 mil joules por 1.000 litros. Resultado? É 100 joules por litro. Eu acho que já tinha mostrado isso aqui para vocês anteriormente, né, que falado, né, que 1 bar é o mesmo que 100 joules por litro, mas acho que agora vai ficar, né, bem sedimentado de onde veio essa relação. Bom, enfim, eu tenho a pressão de 1 bar, que é 100 joules por litro, e eu tenho o volume de 1 litro. Então vamos fazer o cálculo. E igual a 3 meios de pressão vezes volume.
Então, eu escrevo que E é igual a 3 meios de 100 joules por litro vezes o volume da garrafa, que é 1 litro. Cancela litro com litro. Resultado, 150 joules. Tá aí. Então, essa é a energia que aquelas moléculas de ar tem como energia cinética de translação. Tranquilo? Então, quando tu olhar uma garrafa vazia, tu pode olhar para ela e pensar, pô, aqui tem 150 joules de energia cinética translacional escondidos. Certo? É isso. Então tá, espero que tenha sido tranquilo até aqui. Tem mais um exercício. Um balão de festa contém 1 mol de hélio a 300 kelvins. Qual é a energia cinética que existe dentro desse balão? E a minha dica é um trabalho para a mesma equação de antes, com uma pequena transformação. Dica. Né, você deve adaptar a equação E igual a 3 meios de PV. Certo? Primeiro. Dentro desse balão tem energia cinética de que natureza? Um balão não é uma caixa. São átomos de hélio, de acordo? E os átomos de hélio, eles se movem para lá e para cá. E existe unicamente um movimento translacional. Então isso aqui é energia de translação. Translação. Então está tudo certo. Você pode usar direto como o total de energia dos teus átomos de hélio. Ei, mas cara, eles não te deram nem a pressão, nem o volume. E aí, o que que tu faz? Tu vai simplesmente lembrar que PV é igual a NRT, porque nós estamos lidando com o gás no modelo ideal. Resultado? Então, E. Você substitui ali, resultado E igual a 3 meios de NRT. Simples, né? Porque isso aqui é a mesma coisa que PV. Então você vai lá, 300 kelvins, a temperatura é 300 kelvins, R com joule, 8,314 joules sobre mol Kelvin. Quantos mols eram? Era só 1 mol. Você vai efetuar. Resultou 2.494. Vou efetuar isso aqui. Então, NRT. 2.994 assim, joules. Consequentemente, a energia cinética de translação vai ser E igual a 1,5 vezes esse valor. Vezes 1,5, 3.741. 3.741 joules. Então tá. Ele não tinha falado o valor de PV, ele tinha dado N e T, e a gente sabe que PV é NRT, então era tranquilo de resolver. Certo? Espero que tenha aproveitado. E se houver dúvidas aí, por favor, não hesita em procurar, a gente pode tentar resolver, tá bom? Um abraço.